on, John. Hold on, hold on. Você me dá uma carona no que cara, se eu me passear, você na hora. Thank you.
Filmei você. Essa bola tá envenenada. Alguém vai ter que ficar no meio aí.
aqui, ó. Dois aqui, ó. Dois, ó. Pega o Marcelo aqui, ó. Segundo pau, velho. Segundo pau. Aí, garoto. Beleza. Vanderlei, Paulo. Vou bater, Janinho.